E aí, aqueles zangados tiveram não a pena jogar, e o game que volta a aparecer depois do vídeo do Conferindo o Game, esse jogo que ainda estava em fase beta naquela época, mas recentemente foi lançada a versão oficial. Jovens, hoje lhes trago Litdom Battle Mage. Então, vídeo de análise, já sabe o ritual, não sabe? Sabe? Pausa esses sites de namoro pelado, vai lá, prepara um lanche, coisa leve, se não engorda, se acomoda, fica bem confortável e vem com o tio. Battle Mage é um game indie em primeira pessoa de tiro com alguns elementos de RPG. Como assim de tiro, zangado? Você não usa arma, mano. É, mas usa magias que têm a mesma função das armas. Vão ouvir no tio que vocês vão entender e vão dar razão. O jogo foi desenvolvido pela Xaviante Studios, disponibilizando sua versão definitiva no dia 26 de agosto desse ano, 2014. No momento disponível apenas para PC, mas existem planos para consoles também. E vamos lá, começando pelo enredo. Ah, zangado, games de RPG, esse daí deve ter um puta enredo, né? Né, não tem não. Ele não se trata de um RPG, ele tem elementos de RPG. Sua história é totalmente conceitual, serve apenas para pano de fundo para toda a ação. Explicando agora por cima, acreditem ou não, vai ser mais do que suficiente para vocês entenderem tudo o que se passa. É que existe um grande mal que periodicamente retorna ao nosso mundo para tentar destruí-lo. E assim como ele, periodicamente, uma pessoa, seja ela homem ou mulher, será a reencarnação do dragão que será destinado a combater esse mal. Zangado, esse lance de homem-dragão tá meio Skyrim, não tá? Dragonborn? É mais ou menos por aí. Um feiticeiro chamado Roth tem a função de encontrar esse humano e guiá-lo para o seu destino. Esse grande mal também possui os seus seguidores. No jogo, é um homem chamado Rogiro, que vai enviar exércitos de criaturas das trevas para impedir com que você chegue até o seu mestre. E é aí que o jogo começa. O game possui algumas cutscenes em formas de pintura, são raríssimas de aparecer. Toda a trama é contada através de visões do passado, onde nós testemunhamos algumas ações do dragão anterior e como ele reagia às orientações de Roth. Chega em uma determinada etapa da campanha que você realmente não se importa mais com o que está acontecendo, você só quer lutar, lutar e lutar, porque afinal esse é o propósito do jogo. E como ele funciona? Como vocês viram lá no vídeo do Conferindo, nós escolhemos entre um homem e uma mulher. Não há nada de customização, você apenas escolhe o nome. Na questão de aparência, não pode mexer. No meu caso, eu escolhi um homem para jogar. Então, em toda a trajetória da campanha, a mulher vai ficar aparecendo, conversando comigo sobre o que está acontecendo, tentando manter a gente preso na história, mas não consegue. Se eu tivesse escolhido a mulher, seria o homem que ficaria aparecendo, ok? Nós podemos andar, correr e usar magias. Só. Detalhe. Se vocês repararem, não existe uma mira no jogo. Então, quando nós disparamos ataques, é no olho mesmo. Você se inclina para onde você acha que vai acertar e aperta o botão. Nós temos um feitiço que invoca um pássaro que serve como GPS. Quando você achar que está perdido, você o usa. Ele sai voando, deixando um rastro de fogo mágico para onde a gente deve ir. A meta desse game é proporcionar uma experiência, digamos assim, orgásmica para os amantes de magos. Se você aí, jovem gafanhoto ou libélula, passou a sua vida inteira em todos os jogos de RPG ou com elementos de RPG, jogando sempre com magos, feiticeiros, seja o que for, você curte uma magia. Esse jogo, teoricamente, foi feito para você. Porque o único propósito é andar pra frente e detonar com tudo que vier no seu caminho. Não existe puzzles, são pouquíssimos diálogos, é ação, ação, ação e mais ação. No início, nós temos um ataque normal, que dispara uma magia simples. Esse mesmo ataque pode ser disparado de forma concentrada, basta você segurar um pouco o botão, daí ele sai com mais força. Tem uma defesa e um ataque especial, que no início é uma magia vindo de cima. Existe também o Blink, que serve como uma esquiva rápida para os lados. Nós começamos controlando o fogo e em seguida ganhamos o gelo. Daí por diante, os elementos que virão serão de nossa escolha. No canto esquerdo existem três barras azuis que simbolizam o nosso shield. As três barras são regenerativas, mas tem uma condição: não deixá-la zerar por completo. Se você deixar uma barra esvaziar totalmente, já era, você perdeu essa barra, você fica só com duas. Você vai ter que encontrar um item, que é uma caixa de energia azul, que vai recuperar essa barra perdida.
E claro, se você morrer, você volta, né, com as três barras normal. Tá, zangado, e o que torna esse game especial para quem curte magos, afinal? Pois é, para início de conversa, já vou dizendo, a dificuldade dessa porra beira o absurdo. Não é qualquer Zé Bundinha que consegue completar, e digo mais, não é qualquer um que consegue sequer passar do primeiro boss. Primeiro. O jogo tem seus checkpoints, mas conforme você vai avançando, eles vão ficando mais distantes, cara, te forçando a fazer várias batalhas consecutivas, correndo o risco de morrer e repetir tudo de novo. São batalhas contra 5, 10, 15 inimigos ao mesmo tempo. É para forçar a amizade. O que vocês precisam entender, e muito, é o que eu vou falar agora. Tudo, absolutamente tudo, depende do crafting. Quando nós lutamos, eventualmente vamos ganhando orbes e itens especiais. Esses itens são utilizados para a criação de novos feitiços. Então, se vocês querem diminuir a dificuldade dessa experiência, que pode ser muito estressante, aprendam a criar feitiços poderosos. Do contrário, jovem, esquece. Para se criar um feitiço, é o seguinte: ele é dividido em três componentes. Primeiro de tudo, a escolha do elemento. Ah, zangado, eu sou fã de eletricidade. Tem. É mais fácil eu dizer o que não tem. São tantos tipos de feitiço que nem se eu zerasse duas ou três vezes eu veria todos. Então, beleza, você vai lá e escolhe o elemento que você quer. Depois, nós vamos escolher o padrão. Você quer que esse tiro ele seja um disparo único em linha reta, como se fosse um feixe, ou você quer que ele seja uma bola concentrada? Existem vários formatos de como você quer que essa magia seja disparada. Então você escolhe o padrão, a forma que essa magia vai ter. E por último, nós escolhemos o aumento. Esse aumento, ele é dividido em maestria, controle e destruição. Exemplo, você quer que seja um ataque elétrico, certo? Que seja uma bola pesada e concentrada de magia, que quando acerta o inimigo ou o chão, ela explode e cause mínimos ataques elétricos em quem está perto. Você quer que o inimigo fique com status negativo, tendo espasmos eventualmente? Ou você quer que ela cause apenas destruição, apenas um impacto na hora e morreu o assunto? Vocês ficam nessa tela de montagem de feitiços por 5, 10 minutos lendo e relendo, lendo e relendo, para montar a magia do jeito que você quer. O problema é, tá tudo em inglês. E se você não sabe, aí fodeu, né? Você vai ter que buscar algum tutorial de magias fodas na internet. Os orbes e itens que você encontra, você pode upá-los. E caso você já tenha os utilizado para fazer um feitiço, existe a opção de desconstruir. Você desfaz os elementos, upa eles separadamente e junta de novo. Apesar dessas trocentas opções, é muito fácil de se mexer. O único problema é que tá em inglês. Porque se tivesse tudo em português, não era nem necessário eu explicar. Porque é tanto texto, cara. Tem até vídeos no próprio jogo explicando como é que faz as coisas. Não tem segredo. Nós não ganhamos XP e upamos de level. Quanto mais você usa uma magia, mais forte ela fica. Mas o seu personagem em si não aumenta HP, velocidade, força, nada disso. O tempo de campanha depende muito de como você vai jogar. Se você for lutar apenas o básico, evitando qualquer desvio, talvez umas 14 a 15 horas. Vai depender muito. Caso você busque o 100%, o que eu acho praticamente impossível de se fazer, porque eu acho que o cara tem que ser um monge de paciência, você pode levar aí de 50 até mesmo 60 horas. Mas zangado, se você só anda pra frente e luta, não enjoa? Claro que enjoa. Por isso, é importante você ficar constantemente mudando suas magias para te dar aquele gás novo, entendeu? Do contrário, putz. A ambientação é maravilhosa. Nós temos cidades, cavernas, áreas de gelo, áreas vulcânicas. O gráfico é lindíssimo, o nível de detalhes é alto. Você fica hipnotizado pela beleza dos cenários, pela decoração, pela vegetação, o céu, os efeitos de iluminação, principalmente os efeitos da magia. Uau! 60% da ambientação, ela é totalmente linear. Você pode mudar o tipo de terreno que for, você se sente andando em um corredor. Eventualmente, nós vamos encontrar alguns desvios. Ah, zangada, existem segredos? Não. Existem mais batalhas. Todos os desvios te levam a mais lutas contra mais criaturas. Então é mais ou menos assim. Se você for reto, você vai enfrentar 100 inimigos. Se você fizer um desvio, você vai enfrentar mais 50.
Então, o que você prefere? Enfrentar só 100 ou enfrentar 150? Isso vai depender do quanto você quer explorar o jogo. Ah, Zangado, mas não ganha nada enfrentando esses 50 a mais? Lógico que ganha, jovens. Batalhas extras nos levam a subchefes, mas também nos levam a itens fodidos para criar magia. Com certeza existem recompensas, senão não teria lógica. O jogo te permite fugir das batalhas, mas nem todas. Sempre vai existir algum tipo de inimigo especial que vai criar uma barreira de energia te impedindo de avançar enquanto você não o mate. E eu confesso pra vocês, eu fugi de muitas batalhas. Quando eu me toquei do nível de dificuldade, eu passei a lutar só o básico. Eu estudei o craft apenas pra vencer os grandes chefes. Existem alguns bugs de objetos e inimigos aparecendo do nada, ocasionalmente, mas não é tão frequente quanto vocês podem imaginar, não. É bem raro, mas acontece. A trilha sonora é original, é instrumental, é bacaninha, assim, não é nada muito impressionante. Os controles são simples, né? Andar, correr e atirar. A jogabilidade é óbvio que é boa. Tem três funções. Se não fosse boa, puta merda. Basicamente, os inimigos do jogo são compostos por undeads. É umas caveiradas que não acaba mais. São caveiras comuns, caveiras com porrete, caveira com arco e flecha, caveira com cajado de magia, caveira de armadura, caveira flutuante. Existem humanos também, com armadura, com arco e flecha, com chicote, feiticeiros, homens e mulheres. Existem demônios de asas. Enfim, fora os chefes, que são sempre gigantescos, né, e animais pra caralho. Todos os inimigos do jogo, sem exceção, são muito bem feitos e o pior, são espertos. Os que têm força física vão imediatamente pra cima de você sem pensar, enquanto os fraquinhos ficam atacando à distância, fogem de você e se escondem. Quando você tá lutando contra vários inimigos ao mesmo tempo, de tipos diferentes em um campo aberto, você tem que ficar esperto. Existem certos inimigos que summonam outros. Esses devem morrer primeiro. Se você estiver lutando e de alguma forma você perceber, você sentir que não tá parando de vir inimigo, é porque tem algum deles que tá summonando. E às vezes esse filho da puta fica escondido. Sempre mate esses primeiro. Ou fuja, né? A movimentação do nosso personagem é travada, não é muito plástica, não. A movimentação dos inimigos é bem feita. Principalmente quando eles atacam ou quando nós acertamos as magias neles. A forma que eles reagem é muito bem feita. A dublagem é boa, dubladores profissionais foram chamados pro jogo, como o dublador do Joel, do Last of Us, ele faz a voz do Homem-Dragão, e a dubladora da Shepard, mulher do Mass Effect, faz a voz da Mulher-Dragão. Não é pouca coisa, não. Sobre os loadings, o único que demora é quando você inicia o jogo. Puta merda, demora pra caralho, velho. Mas depois que você tá jogando, tudo segue direto, e nos poucos loadings que se seguem dali, são bem rápidos. Quanto à física, olha, a gente não pode pular, nem nada. Então tudo fica por conta dos impactos dos golpes. E o trajeto diferenciado de uma magia simples, de um feixe, para uma concentrada, de gelo, por exemplo, que a gente craftou, demonstra que existe uma física, um trajeto da magia. Então, né, ela é boa. Battle Mage é vendida a R$73 na Steam. É um preço, convenhamos, caro, né? A proposta do jogo é das mais simples. Eu até poderia dizer que é um jogo para se desestressar, só que a dificuldade é tão grande que é mais fácil você se estressar mais ainda enquanto joga. Ele foi feito pura e simplesmente para um público-alvo, não apenas para os amantes de magos não, mas para os amantes de jogos de tiro também. Só que nesse preço aí, fica complicado, né? É muito melhor vocês esperarem aparecer aquelas promoções que costumam rolar, e aí sim pensar em adquirir esse jogo, caso algo que eu disse até então tenha te chamado a atenção. Bom, jovens, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de avaliar, se possível comentar. Se gostou e não tá no canal, se inscreve aí. Grande abraço a todos vocês. Tudo de melhor sempre. Beleza? Então, valeu, falou e até mais.